one. Medic! Sorte 130, né? Destroyed! Destruído! Manda mais pra essa porra aí! Caralho! Acredito que eu fiz uma gravadora também. Cadê ele mesmo? Mais melhor? Deixa eu ajudar o cara lá. Aqui, vai no médio, vai com. Tô lobby aqui, velho. Tá pano. Não, não, gole splash, não. Para o ponto. Cara. Med? Que. Passaram flank. Mentira, mentira. Mentira, eu tô passando, deixa que é. Sai daí de cima, velho. Deixa eu ver que eu seguro. Não, Med, não dropa não, velho. Fica com nós. Eu segurava ele, escrota, velho. I'm gonna be all over your life, single! Tá bom, mid aí? Como é que tá? Boa. Tem algo atrás, hein? Ou não? Meltdown. É.
C2-3. Merda. So special. Tem sniper lá. Tem alguma coisa atrás, tem sniper em cima. Tira a cara aí, filhão. Deixa pra fora, mano. Tá avançado aí dentro, sozinho. Sobre tomar gás. Sobre tomar gás, então. Alert! The control point is being tested! Só de jampo, só de jampo. The control point is being captured! Nossa, mas tá muito merda, tô bastante caneta, velho. Mira de vocês, mira de vocês. Doctor, Nick, you got home. Ligado. Toma gás, soldier. Sai pra trás. Tem cara, Vou ficar vivo. Ah. Medic! We have lost the control point. Medic! Nix is in.
Alright. Yeah. That's what he has. The control point is being captured. It's okay, hold on. Sorry. Lovely. Tá focando, velho. Mata essa porra, mano. 69 nele, velho. Porra. Sai de atrás aí, velho. Oh, não. Ó, oh, ajuda o med lá, ajuda o med. Boa. Só você dois, velho. Caótico, velho. Pensa. Deixa o cara passar aí. Tá foda aí, com. Acho que eu solo ele pra você. Esse cara tá atrás dele, velho. Ah, não, morreu. Tá que nem o meu, então. Tá bom, uma bosta. Agora sem rouba. Vá. Vamos puxando, velho. Medic! Alert. Our control point captured. What a good that soldier training did ya! Vem logo, puxa o mid logo aí, tenta sozinho aqui. Thank you.
I got a med. Help me. Get out. Porco. Spy, eu vi alguma coisa. Spy. Tem spy com ruda. Spy. Sniper. Scratching what's it? We have secured the control point. They send soldier na boa, pô. Só 30 scout lá na. Pois ele pegou vida já. Esse mesmo. Tá no cu. Matou. Ele tá atrás de você, scout. Atrás de você. O scout atrás de vocês aí, gente. Olha, agora mesmo, cara. Valeu. Alert! The control point is being captured! Holy heck. Focus scout from the enemy. Nah. We have lost the control point. How did it be? I stuck it in the ground. Pediu pra subir o médico, cheguei. Um pouco eu entrar em jogo, você fala aí, doença. Sou de atrás não. Sou de atrás, é. 5 de life, é. Nossa. O dois cachorros pediu pra subir, cara. Dois cachorros. Tem tempão já, velho. Tem uns 2 rounds que eu pedi. Dois cachorros. Eu só vi isso agora, cara. De boa, não precisa mais.
Eu vou stack então, braço. Não entendi, cara. Eu vou stack então? Mas já é, valeu. Acusou já, né? Vamos puxar. I'm gonna be all over you like shingles. Algo me disse que eu... Olha, não deixa quieto. Deixa eu dar mais. Dá o carro aí, velho. Ninguém tá olhando. Boa. Tô olhando aqui, ó. Ó, sorry. Não tem nada. Cuidado aí, pô. Entra, velho, tá sem demo. Sem demo lá, velho. Tomou o HS, cara. Peguei. Entra, vai. Entra aí. Eu sou muito merda embaixo. Fodida na merda. Boa. Cadê vocês, velho? Caralho, vocês estão toscando o que aí, velho? Sou de time lash, velho.
quase tomou HS, velho. Scout de direita aí, velho. Indo lá, achei. Entra lá, defendendo. Não, já era. Vai, marmelho. Eu não acredito. Eu acredito. Não! Dor de dente, eu tô com dor na perna, que eu dei uma pernada hoje na caixa lá. Meio que, meu Deus do céu. Rotação, velho. Are you kidding me? Pega a vida, pega a vida. Alert! The control point is being captured. Só de scout no plano. Scout em mim. We have lost the control point. Fica aqui, fica aqui, fica aqui, fica aqui, viado. Ai, ai. Socorro, caralho. Loco. Toma 150, toma 150. Tudo dá, só o med vira lá. Scout. Sim, med nasceu agora, mano. Acho que ele acabou, velho. Caralho. Você senta no sonho. Só pega o over. Não foi mais, cara. Vamos dar. Antes do soldo. Ah, meu Deus, mano. Tão caso. Vem, vai que eu puxo com você. Vem. Puxa com você, vem, mano. Voltou. Vai voltar aqui? Não deixa ele usar, não. Usando soldo. Ah,